Vendemos 1.200 kimbap por dia. Grande avó coreana. Não é muito grande, não. Parece que tem 50, né? Então, kimbap seria alguma coisa do Mbappé? É, o doce do Mbappé. É um docezinho bonitinho, tá ligado? Bem fofinho, fica a cara dele. É, um doce de morango. Bem bom, tá ligado? Aham. Pior que a cagada que existe é lavar o arroz, velho. Eu nunca mais lavei arroz na minha vida, vou falar pra vocês. Caralho, eu já com arroz de arroz, velho. Eu nunca mais lavei, tá ligado? E tô normal, tá ligado? Oh, não, mas é, eu nunca mais lavei. É normal, o cara tá usando máscara, quinta com aquário. Eu nunca lavei arroz também, não, velho. Eu lavava, eu lavava. Então, eu não lavo mais, porque primeiro que vai ferver, não faz sentido. Segundo que, quando a minha avó lavava, ela lavava porque ela plantava, né, mano? Aí tem que lavar, né? É o arroz? É, sim. Aham. É isso aí, vamos raspar a cenoura, botar a cenoura num bagulho e depois abrir de novo. Pô, cenoura crua é tão mais gostosa. É crocante. Inclusive. Cara, é igualzinho pra mim cebola. Cara, mas eu gosto é força de cenoura. Um negócio que eu... Um negócio nossa, que eu nem gosto cabe, não falando. Vocês já comeram a salada de cenoura? É um monte de cenoura. Não, é basicamente cenoura com tempero de salada. Não, é totalmente normal, caralho, óbvio, isso. Porra. É um negócio que eu prefiro muito mais do que comer cenoura cozida. Ah, eu prefiro cenoura pura, mano. Rala e come. Isso é café, gelado. Cafezinho, caralho. Ó. Coca-Cola. Coca-Cola quentinha. Pra dar o gosto. Coquinha gelada. Vai ser a lágrima de morcego, lágrima de morcego. Não faz morcego, não. É. Morcego em comida fala não, foi o que causou tudo. É verdade, né? Fala disso, não. Caramba. Mais óleo. O tá fazendo o quê? Um reagente químico, né? A gente vai olhar o título, é, como criar sua bomba caseira. Cara, na moral, cara, parece os mesmos produtos que minha mãe usa pra fazer sabão, que é sabão de quadro. É verdade, você usa muita gordura pra fazer. Comprada lá, os caras comprando. Ah, né? Jacquin já desaprova. Massa comprada, Jacquin desaprova. Nossa, que velho. Ah, deve ser triste, né? Você comprar um bagulho feito num restaurante aí num lugar e o bagulho. E a massa é comprada. Já é comprada, tá ligado? Negócio? Ainda corta a massa, ó. Pode ser que seja produzido por eles mesmos, né? Igual a cenoura foi. Só que em outro lugar, que nem a cenoura. Que isso? Cara, olha, eu tenho certeza que eu dou uns biscoitos pro Tobias que tem exatamente essa cara, velho. É uma massa de peixe, será, cara? Não, é sério, é sério. Tem uns biscoitos que eu dou pro Tobias que tem essa cara, velho. Pior que tem mesmo, de cachorro igualzinho. Horroroso. Cheio de chulé, eu gosto. Caralho, absorveu a água toda. É, a aparência tá show, mano. Tá pronto e fartinho. Apetitoso pra caramba, velho. Nossa, eu como fácil. Que delícia que parece, velho. Aqueles macarrão, tá ligado? É uma sugada. Deve tá com cheirinho gostoso de frieira. Ó, ó, do douradinho, é. Ali é camarão do lado. Ih, é peixe mesmo. É nossa, peixe de mesmo. Olha lá, o Heitorzinho morrendo. Ela abriu o ovo batendo no ovo. É eu caindo. Ela quebra o ovo no ovo. Caralho, ela quebra um. Você é maluco, é? Lá o chazinho já, né? No meio do expediente mesmo. Chá, deve ser. Com essa grossura. A minha expensa só, né? Com certeza, chá. É, agora um pouquinho de cocaína, porque aí o cliente vicia. Ai. Somos a entidade, Heitor. Somos um só. Fazer som de afogamento, Heitor. A legião. A legião. Vai fazer um omeletão. Não, você foi mexido, vai ver. Bom, traz um omeletão. Mano, eles têm muita confiança na procedência do ovo deles, né? Porque pra não ter nenhum podre nesse meio. Se tiver também, ninguém chocou, né? Mas aí fica a questão. Se tiver um ovo podre no meio de 60 que ela tacou ali, velho. Trago 60. Estraga os 60? Será que todo mundo que comer esse omelete vai ficar com dor de barriga? Com certeza. Eu acho que não, é que vai ficar diluído em 60. Vai ficar um pouquinho de ovo podre pra cada um e o corpo humano vai dar um jeito. Acho que não é pra tanto. Mandaram aqui, ó, se tiver podre é proteína. Nossa, vai ser omelete com tira de peixe? Nossa, ela dobrou errado ali quando ela botou, que triste. O último tá todo dobrado. De baixo vai estar. Tá... É. Então. Vai cortar boa parte. É, porque é pra botar em alguma parada. Ela tá cortando igualzinho como o outro foi cortado. Em tiras, igualzinho o outro. É. Tiras tá pesada, Zaza? Nossa, esse filme era bom. Só os ovinhos. Aí bota os ovinhos do lado. Cara, mas tá bom. Ué, que bonete bonita, né, velho? Bonito mesmo. Ih, tem um É, a minha fica sempre toda queimada, né? Isso, a minha fica parecendo um bracinho de véio, cara, sabe? Aquele enrugadinho todo. Ai, que delícia. Isso aí, Zazé, eu te entrego e você dá uma mordida nisso. Você sabe o que é? É de abacate, velho. Você só pega e morde, Zazé. Você sabe o que é? O que você me diz? Cara, eu acho. Eu acho que é um doce de leite. Salsicha, velho. Com a espátula, né? Você não sabe. É um salame, velho. Mas a embalagem tinha um abacate, tá ligado? Ué, salame de abacate, é vegano. É, ué. Aquele outro ali que é o primeiro que tá com a bundinha dele quadriculada lá, tava feio, mano. Mas deve ser mó bom. Gostoso, cara. Deve ser mó gostoso, cara. Você é gostoso, né? Ó, já bota do ladinho, pá, já cai na mesa do lado. Olha lá, cai no monte. Já trouxe aí os tacos.
Isso aí é lixo que ela tá colocando lá da comida. Agora a gasolina. Esse é o combustível e cagou o dedo todo. Ei, filho, dá negócio. Ai, que delícia. Eu não sei se ela sabe isso que é comida bem feita. Tem que ser no dedo mesmo. Tem que esfregar aquela cutícula solta. Que nojo. Tá. Como que é o nome daquele... Do nada, aquela coçadinha no bumbum, no popô e mexe a mão na mãe, meu querido. É isso aí. Aí tá lembrando aquele produto lá. Se não mata da diarreia, se não dá diarreia... Produto de quê? Biotônico Fontoura. Pior que parece mesmo, André. Pior que parece mesmo, preto ainda. Né? Aquela que ela tava colocando não parecia óleo, parecia melado. Tá? Nossa, tá pouco congelado, graças a Deus. Tá que pouquinho isso? Só, velho. Parece ser povo. Será que não é broto, alguma coisa assim? Acho que não é proteína, não. Acho que é carne. Eu acho que é broto. Eu acho que é broto de feijão, cara. É, acho que é alguma coisa feijão, assim. Feijão tem uns bagulhinhos, não tem? Não, é de bambu, então. Ou é cabelo, né? Pode ser cabelo. É, cabelo de velho. Um cabelinho desse, ó. Aquele cabelinho. É macarrão, tá ligado? Deve ser um macarrão diferenciado, porque sempre tem um macarrão diferenciado, velho. Tudo pra eles agora faz com macarrão. A gente já viu transparente já, né? Feijão, nossa, que vontade de eu de comer um yakisoba, velho. Ah, deu vontade de comer, mas... Vontade de comer um lamen, na real, velho. Cara, vontade de comer um chocolate, velho. Vontade de comer um azar. Só ir no mercado, azar. Cara, ele tem um ponto. Pô, já são 7 da noite, tem que botar massa. Já é 7 da noite? Que isso? 7 horas, já. Ainda bem que é lá em 24 horas. É, lá em 24 horas hoje. É clickbait, tá escrito. É clickbait. Então é porque é clickbait é 24 horas, na verdade, live de 25 horas. Ah, oh, tá. Caraca, que batata. Cara, isso é batata? Oh. Isso não é batata, não. Isso é batata, isso é batata, é batata, é batata. É batata. Mano, mas como é que encontrou uma batata tão grande pra cortar? Tá caindo, moço. Cara, que batata é essa, velho? Isso não é batata. Ah, arroz ficou pronto. Ei, tá caindo no chão, tia. Pega a borrega dos 3 segundos. Olha o shoyu. Caramba, olha só. Só o prato, mano. Ele tem um prato, velho. Aí vai direto pro lixo, deu errado. Ih, já quase caiu. Ô, velho. Segurou, velho. Que planta é essa? Mano, percebam que até agora ela não vendeu nada. Isso é todo o preparo necessário pra você começar a vender, velho. E aí começa tacando uma grama, tá ligado? Folhinha de hortelã, dá, pra ficar grama. Não, folhinha de hortelã de onde? De tu? Qual é o tamanho dessa porra? Cara, olha o tamanho da batata. Você acha que aquilo não é batata? É batata. É batata chinesa, o tamanho do trem, velho. Não é batata. É, na Coreia tudo é maior, Aquário. Tudo. Olha aí, isso. Nossa, que coisa feia. Olha o tamanho do omelete, cara. Que coisa feia que tava ali, velho. Muito feio, mano. Mano, que aquilo? Vai ficar bonito no final, confia, cara. Confia. Sashimi. Confia que vai ficar bonito, vai ficar bonito. Vai rolar, mano, vai virar o sushi mesmo, tá ligado? Vai ficar bonito. Vai virar uns... Mano, que folha é essa? Isso é alga, né? Que é menta. Ah, tá, aquela folha. Não, a folha é verde mesmo, eu ainda tô na folha. Eu não quero saber o que tá... Será que não é menta? Não, tá louco? Menta aí dá um gosto muito ruim. Será? Bambu. Acho que sim, mano. Bambu o quê? Mano, essa aí é uma folha que é cultivada no interior da Coreia pelos mais antigos habitantes que comem o cu de quem tá ouvindo. Folha de perilas, mais conhecidas como folha de gengelim, basicamente. Basicamente conhecida como folha de gengelim, basicamente. É porque tá... É perilha, é da vida da minha família do hortelã, cara. É um tipo uma folha que chama... O Renzi falou que é ortiga, mano. Eu vou confiar nele, eu acho que é ortiga. Ortiga, tá ligado? Beleza, cara, vai. É folha de gengelim mesmo. Um gostinho apimentado, né, mano? Que levar pro hospital um pouquinho. Tá coçando aqui minha garganta, velho? Aqui, é folha de gengelim, cara. Mesmo da família da pessoa. É gengelim? É gengelim, é folha de gengelim. Eu sabia que era tão grande a folha. Ué, eu pensei que era pequeno, você também. É, então. Mano, devo dizer que ela realmente ficou muito bonita. Ah, plot twist, mano. Tá ligado? Um sushi do nada. Mas a veia, tá louco. Gengelim. A veia ligeira. Olha que bonito. Não é. Pior que é folha de gengelim mesmo. Nossa, é porque tem um gordinho que eu assisto, que ele come muito, velho, esse tipo de folha. Ele que plantou, cara. Cara, agora não. É com tudo agora. Ele plantou, ele nasceu junto, ele foi criado. Ah, toma te no cu, cara. Eu tenho cara de cientista porque ele tá criando coisa, velho. Nossa, você tem que ficar calmo, mano. Preservar, velho. Virei historiador, virei cientista. É só ovo. É sushi de ovo, mano. Sushi ovo mesmo. Sushovo? Tem o sushicha, né? Agora tem o sushovo. Esse ficou maior, hein? Senhora. Quero ver fechar, mano. Esse cabe minha boca, hein?
Ó, ó a dificuldade pra fechar. É. Ela tá com uma meia na mão. Ela tá soca. Foi pegar coisa quente, né? Mas realmente, foi um... Ó, agora é frango! Isso é atum, então. Isso é frango, Aquário! Só sim, né? É um frango bem pálido, mano. Pasta de frango, né? Esse é um frango que ele foi jogado do décimo andar de um prédio. Aí ele fez atum! Aí serviram, então, mas é um frango. Ah, não, cara, para com essas piadas bosta, velho. Na moral, velho. Na moral. Esse aí é grandão, eu sei. Meu Deus, mano, mas... Eu já tenho que aturar os japoneses, então tem que aturar esses aqui também, velho. É, você fica intercalando entre os dois horários, né? Caraca, olha lá, com perninha, bonito, na moral, sério. Ficou bonito, mano. Eu tô acreditando que eu nasci na época de Jesus mesmo, velho. Pô, acabou, mano. Vou pegar um outro aqui. Velho.